foi dada a largada para a Semana Nacional de Trânsito, com o tema Cidade para as Pessoas, Proteção e Prioridade ao Pedestre, serão realizadas várias atividades de conscientização. Em Francisco Beltrão, o evento foi lançado para alunos do Colégio Mário de Andrade e prosseguirá até o dia 30 com palestras e orientações. À vista do ano passado, em 2013, nós tivemos aí aproximadamente 30 mil pessoas abordadas, entre blitz educativas, fiscalizadoras, palestras, enfim, foi assim um ano muito proveitoso. No ano de 2014, nós já tivemos aí várias outras instituições que estão engajadas neste mesmo trabalho de levar à frente a educação de trânsito. Nós tivemos agora, esse ano, novamente, então, a participação da Fundação Rotária, Polícia Militar, a Polícia Civil, o DBTRAN de Francisco Beltrão, o próprio DETRAN, tivemos também a Escola Prática de Trânsito, enfim, são várias instituições que estão agregando e trabalhando para a gente poder divulgar a Semana Nacional de Trânsito e, com certeza, tentarmos nos ajudar também. Porque no trânsito, nós também somos pedestres, né? E uma frase que a gente sempre gosta de colocando, que a gentileza gera a gentileza no trânsito. Então, com certeza, essa Semana de Trânsito, nós vamos, com certeza, talvez superar a Semana Nacional de 2013. No próximo sábado, a organização da Semana do Trânsito promove a terceira caminhada pela acessibilidade e uma palestra em parceria com o grupo Pedala Beltrão, direcionada a ciclistas. Ao longo da próxima semana, escolas e colégios participam de palestras e blitzes educativas, além de treinamento com professores e alunos e motoristas do transporte escolar. E como foi colocado aqui na fala de várias pessoas, a gente sempre pede que o comércio, no modo geral, melhore a sua acessibilidade para a pessoa com deficiência, os proprietários de imóveis que melhorem as suas calçadas na frente, nos passeios, tudo isso facilita e com certeza a gente vê uma grande diferença. Tanto é que a Associação das Pessoas com Deficiência nos procurou e se colocou à disposição para estar ajudando na Semana Nacional de Trânsito também.